Buenos días a todos y todas, bienvenido a nuestra live de hoje, donde vamos a hablar de la letra no, del dígrafo. Buenos días. De la letra del dígrafo che. Isso. Bem-vinda, Jessie. Hoje vamos falar do som do dígrafo CH. Bem-vindo, Marcos. Bem-vindo, Marcos. Viu? Vamos falar do som da letra CH, do dígrafo CH. Para quem não sabe, o dígrafo é a junção de duas letras que têm o mesmo som. No caso, o CH em espanhol e no português também eles têm o mesmo som, portanto é um dígrafo. No espanhol, esse som CH, por exemplo, a palavra Chico, né? Chico. No nosso português, o CH tem som de X, né? Buenos dias, Rúbila. Tava com saudade. Eu sei, eu faltei 2 dias. É porque agora eu estou aqui, ó, no Maranhão, na casa da minha avó, de minha abuelita, tá? E aqui tem barulho bastante. É terrível. E esse carro-som vai passar já já aqui. Vou me esconder em algum lugar nessa casa. Não tem como se esconder do som. Olha aí, ó. Ai, estou muito feliz, estou muito contenta. Porque estou aqui com minha abuelita, com a minha família. Passando uns 2 dias. E logo vou voltar para minha cidade. Belém. Motopeças. Peças original para sua moto. Isso mesmo, na grande organização Leonardo Paz. Hoje a gente vai falar do som da letra CH. Não tem jeito barulho aqui, foi por isso que eu não tô morando aqui, porque o barulho é terrível, aqui é um centro comercial. Então, o CH, ele tem um som como se fosse um TX. Sempre ele vai ter esse som. Entendeu? Se fosse um pneu assim, chegando. Por exemplo, a palavra em português Chico, em espanhol fica Chico. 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 Sempre vai ter esse som, Chico. Certo? O CH e o A, por exemplo, em todas as sílabas vai ser ch. Em todas as posições vai ser ch, esse CH, certo? Não tem variação, vai ser sempre esse som. Chico, chandal, chanclas, que é sandália, chanclas, chanclas, são sandálias, que é sandálias. Cachondo, cachondo, cha, cha, sempre vai ter esse som. Chupete, chupete que é chupeta em espanhol, chupete, que menina le gusta muito. Então, CH tem esse som, ch, ch, sem mistério nenhum. Estamos chegando no final aqui do nosso intensivo, que legal. Amanhã finalizou com o LL. E olha que o LL ele sofre bastante variação, viu? Então, amanhã a gente tem um encontro marcado, deixa eu ver, às 9. Estarei já de volta na minha terra, lá em Belém. Na verdade, aqui que é minha terra, né? Estarei de volta na minha atual terra. E amanhã a gente finaliza o nosso intensivo, viu? Obrigada para vocês que participaram aí nesse mais de um mês, né? No começo desse ano. Fico muito feliz de ter realizado esse objetivo que eu idealizei no começo desse ano. E em julho eu já vou preparar um outro, claro que agora eu vou voltar com mais habilidades, que esse foi meu primeiro intensivo. No mês de julho eu vou lançar outro. E todas as férias eu vou estar lançando algum intensivo pra gente praticar, tá? Só faltou a Rúbila me chamar lá no PV pra gente conversar,
Mas amanhã eu chamo ela, porque o brinde dela já tá... O brinde não, a surpresa dela já tá garantida. Viu? Ei, é isso aí, chicos, chicas. Ah, mas eu vou estar sempre por aqui, meu amor, viu? Vou estar sempre por aqui nas redes sociais, porque é o meu ambiente de trabalho, né? E qualquer coisa é só me chamar, qualquer dúvida de espanhol é só me chamar, tá? Que uma coisa que me gusta muito é falar de espanhol, é conhecer também, que é um dos meus valores, sabe? Conhecer. Falando sobre valores, eu já falei sobre isso, mas hoje eu não tenho tempo, porque eu tenho um monte de coisa para resolver. Então, um outro dia... Ah, eu tenho uma live que eu falei sobre os valores, que é muito importante. Oi, tia. Oi. Tudo bom? Viu? Ela disse. Então, é isso, viu, meus amores? Tonteira. Besitos. Ou é pressão? Chico. Eu tô ao Tua filha vivo. ficou? Não tá ali, tia. Eu tô ao vivo. Diz oi aí pro pessoal da Oi, internet. oi, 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 é? Oiê. Oi, é. Olá, olá. Olá. Olha, tia, fala bem espanhol. Fala buenos dias. Buenos dias. Olha que legal, minha tia. Nunca falei, né? Tá Ai, falando Jesus. agora. Uma graça mesmo. Tu tá falando com eles de lá? Sim, estou ensinándoles o som da letra CH, né? Tu ainda tá lecionando? Tô. Isso aí? Na internet? Sim, direto. Direto, Todo tempo. graças a Deus. É meu trabalho agora, Eu sei. dar aulas na E internet. cuidar da bebê. É, e cuidar da bebê. Besitos a todos. Não se esqueçam do som do CH, que é ch, chico, chandal, chanclas, cachondo. Depois eu conto. Aqui eu conto que significa cachondo. Sim. Besitos y buenos días, que hoy yo tengo mucho que hacer aquí antes del viaje de vuelta para mi tierra. Adiós, besitos. Tu tá dando aula agora? Agora eu estou Uma no... reunião, uma coisa? Não, é um intensivo de espanhol que eu tô fazendo pro pessoal da internet mesmo. É de grátis, né? É pra eles poderem me conhecer, pra depois me chamar lá no PV, pra gente conversar sobre meus planos A de Sofia tá aula. dormindo? Tá dormindo? Tá não, tá acordou já. Ela tá ali dentro, é? Tá lá, tia, vai dar uma olhadinha. Beijo, buenos dias. Adiós.